é para que você possa chegar aonde sempre sonhou, que a MRV acaba de chegar a Biguaçu. E com um grande lançamento pertinho do mar e com acesso fácil à Floripa. Flores de Verão. Faça como mais de 1 milhão de brasileiros. Abra as portas de um novo mundo para quem você ama. Aqui, tudo o que te espera é qualidade de vida e muita inspiração para os seus momentos de lazer com a família. Dá só uma olhada. Não é um sonho viver em um lugar assim. Com a MRV, esse sonho cabe no seu bolso. Então, vamos conversar?